Amiguari do Peixe aqui na, no distrito Mituaçu, está participando de um bingo e está agora lançando seu nome também a pré-candidato a prefeito do município. Ari, de onde veio essa ideia e o porquê de você lançar o seu nome também agora para ser mais um, somando mais um agora, né? Como pré-candidato a prefeito do município de Conde. Essa ideia surgiu da necessidade do povo, né? Da carência de nossa região, carência essa de desenvolvimento, de um trabalho voltado para aquele mais carente, para aquele mais pobre, voltado para a cultura, voltado para o turismo e geração de emprego, geração de renda. E hoje muita gente a criticar essa gestão que estão aí. Então é um nome novo, é uma opção que o povo tem, é um filho de pescador, filho de agricultor, né, surgindo, dando oportunidade, isso é muito bom. E peço que todos aderem à campanha, que cada um desses que estão me ouvindo seja um cabo eleitoral. Ari, você atualmente é o presidente da colônia dos pescadores aqui em Jacumã e também com aqui em Ituaçu, né? Isso me diz uma coisa. Você participou ainda do governo da atual gestão, o motivo então que fez você a se lançar pré-candidato, teve algum motivo pessoal ou você resolveu então prestar mesmo conhecimento da necessidade do povo conense? Não deixa de ser também a necessidade do povo, né? A necessidade de um nome novo, de opção e como cidadão condense, como filho natural da terra, como pescador. Nada mais que todos têm direito a botar seu nome, a lançar a sua própria candidatura. Então eu resolvi lançar minha candidatura a prefeito do Conde e dar uma opção nova ao povo. É precoce a gente perguntar para você se você já tem apoio a nível estadual, meu amigo? Não deixa de não ser tão precoce, né? A não ser os apoios aí do PT, do deputado Anísio Maia, o deputado Efraim Filho, que também se prontificou em ajudar e ceder seu partido, encaminhar junto, e estamos aí, né? Depois da provável renúncia do padre Severino, a candidatura de prefeito do município do Conde, você acha que a oposição se fortaleceu? Eu acredito que sim, eu acredito que com a saída do padre Severino do PT, ele perdeu muito com isso. E deixando desde já que eu tenho a preferência de sair pelo PT, se o PT realmente me aceitar, se o PT realmente aderir a essa campanha, seria uma honra, uma satisfação grande em sair candidato pelo PT na cidade, porque o PT se identifica com o trabalhador, se identifica com as pessoas mais humildes, mais carentes da nossa região. E agora com o professor Kleber, qual o seu propósito de trabalho para o próximo ano de 2016, Kleber? De início a gente observa que a política no nosso país tem crescido, tem sido significativa, principalmente na Paraíba, a postura dos nossos políticos tem mudado, a gente tem dado oportunidades a pessoas novas, projetos novos, e aqui no Conde não seria diferente. A gente está aqui para dar um apoio maciço, né, ao pré-candidato Arido, está também junto com ele. Estamos aí dando um apoio ao Arido Peixe, porque eu sei que o cara tem um projeto bom, tem um projeto turístico, um projeto rico, que envolve a comunidade, trabalha com o povo, principalmente com profissionais da pesca, que antes era esquecido e hoje tem tido uma visão, tem tido um apoio, né, desse homem que nasceu aqui, é gente da gente, é da comunidade. E agora aqui com o Carlos. Carlos, que ele está aqui com a comitiva do pré-candidato. Carlos, fala pra gente, você também está lançando seu nome e a legislação aqui no nosso município. Fala pra gente o projeto. É um projeto bastante audacioso, né? Veio de um pedido do povo, né, da minha comunidade, algumas pessoas que pediram para que eu saísse candidato. Eu acho que a pessoa deve se lançar candidato quando vem um pedido do povo e não que ele decida ser candidato. Estou ouvindo algumas pessoas da minha comunidade e decidi lançar meu nome e estamos na luta. Como é o seu nome? Geraldo. Geraldo, pode falar, Geraldo. Bora, você também está Rick Chaves. Estou aqui ajudando a candidatura do meu amigo Ari, representando a minha comunidade e meu companheiro de luta, que nós conhecemos ele, é um cara que merece administrar o município do Conde, quando hoje ele está um pouco meio desconhecido por alguém que não está concluindo
que ele merece. Você viu a participação do Conde hoje, ela está muito estranha, né? Através da administração do Conde. Não tem um administrador que venha para administrar, que fala com o povo, a situação do Conde e do povo.